O ex-jogador Lúcio, pentacampeão do mundo com o Brasil, segue internado após sofrer um acidente com uma lareira portátil. E com o frio se aproximando em muitas regiões do país nos próximos dias, a procura por esse equipamento aumenta. Mas é preciso muita atenção e cuidado. O último boletim médico divulgado pelo hospital em Porto Alegre indica melhora no quadro clínico de Lúcio. Mesmo não manuseando o equipamento, o ex-jogador teve 18% do corpo queimado após um acidente com uma lareira ecológica na casa de amigos em Brasília. O atleta passou por 2 cirurgias e ainda não tem previsão de alta, mas segue um tratamento feito com uma tecnologia que acelera a cicatrização. A oxigenoterapia hiperbárica é uma terapia que funciona proporcionando um oxigênio a alta pressão, que faz algumas mudanças no metabolismo, no funcionamento celular e provoca melhora da cicatrização. O caso envolvendo o ex-jogador da seleção acende um alerta sobre os riscos no uso de equipamentos para aquecer ambientes. Com a chegada do frio, os acidentes tendem a aumentar. Especialistas afirmam que quase 100% dos casos com lareiras ecológicas acabam em internação, muitas vezes por explosões causadas por produtos inflamáveis. Em 2024, cerca de 1.500 casos de queimaduras foram atendidos no Hospital de Pronto-Socorro da capital gaúcha, referência neste tipo de casos. Com temperaturas mais baixas, as lareiras ecológicas portáteis são muito procuradas. Para evitar acidentes, a indicação é não usar álcool em gel e não reacender a chama com o recipiente ainda quente. Às vezes a gente acha, o fogo apagou, vou dar aqui uma reforçadinha e aí ainda tem álcool, ainda tem combustível ali, e é assim que os acidentes acontecem.